Boa tarde, boa noite. Como é que está minha galera? Tudo jóia? Aí galera, começou o descarregamento aqui de novo na Cia Forte. Tá ali ó. Procurando o caminhão e o caminhão sumiu. Mas o que tá acontecendo? Ah não, ele é pequeno mesmo. Aí ele tá subindo, indo embora. Esse dia eu descarreguei aqui, ó. Agora tô descarregando aqui nesse outro. Eu acordei agora. Tomei até ruim da garganta, mas ia mexendo ali. Encontrei uns amigos aqui que quando eu era criança. E estamos aí tudo junto aí agora, hein? E misturado aqui. Aí tá aqui no Miritituba, esperando a carga do fertilizante aí, do adubo aí. Eu que sou meio caipira, não sei falar direito, eu falo adubo, mas a turma fala assim que é fertilizante. Pra mim, tudo faz efeito na terra. Aí. Aqui, ó. Tamo aqui com eles aqui. Agora, olha lá. Leonir e o Nego aqui. Os cunhados aí, um cunhado do outro aí, fazer. Beleza, galera? Aí, pessoal. Hoje o Ana Maria aqui, ó, não... só de cameraman, Leonir aí preparando o café, o outro já tá pronto aqui, né, nego? Já tá tudo jeito aí. E aí, dormiu beleza ou não? Opa, tô bem descansado. Então tá show de bola. Só o dinossauro dele deixou ele na mão, sem ar-condicionado, sem interclima, acabou as energias. Ó... Eu vou falar pra você. Ali, ó, esse aí, ó, é o é igual blindado de ação, só que esse puxa nove eixo. Derruba aqui, né? Eu conversando ali, derruba aqui, ó. Aí aqui, pessoal, daí esse aqui, ó, é o internacional. É igual do blindado lá do urso. Então, agora é o seguinte. Como nós tá aqui, vamos tomar um café e vou abandonar a filmar, depois nós voltamos, tá bom, galera? Tudo de bom aí pra vocês. E aí, galera, ó, como é que é na estrada, ó. Aí muitos pensam que pegar o caminhão e sair dirigindo, tudo bonitinho, ó. Ó como é que nós abastece de água aqui nas caixas de cozinha. Então não temos torneira perto, mangueira. Meu amigo Leonir, olha o jeito que tá fazendo aqui. E é desajeitado esse, o galão pesado, né? Fica pesando. Aí, ó. Agora, aí, ó. Agora no ombro, ó. Aí, pessoal. Esse é o dia a dia do motorista. Quando aguarda a carga, é isso aí. Porque se nós for comer, tipo assim, é economia, porque os fretes não estão legais. E a gente faz isso aí, ó. E tem uma caixa, igual vocês viram cozinhando na caixa. Como eu tô com eles aqui, daí tô. E eles me conhecem desde pequenininho. Ali chegou o nego. Pegando tá bom já. Aí que eu vim, eu tempero ele. Faz as panelas aí. Oi? Eu vou subir lá em cima. Você vai com o carro? Deixa eu lá ajudar a carregar a bateria. Você vai com você com o carro? Aí, pessoal. É desse modelo aqui, ó. Depois de 3, 4 dias aí, 3 dias esperando para carregar o adubo, vamos carregar.
E vamos acabar de passar, tampar uns buraquinhos aqui da careta. Como o meu assoalho não é legal, eu forrei a lona por baixo, entenderam? E agora eu vou grampear esses outros pedaços nos buracos que ficou. Aí, ó. Aí vamos mexer. Nós estamos aqui no Miritituba, carregar o fertilizante aí. Bacana, minha galera? Então, galera, já fiz lá que, por causa de adubo, essas coisas aí, eu só fiz a chamadinha e não fiz mais. Por causa para não estragar o telefone, né? Ali. Que é um serviço meio bruto. Mas já tá pronto. Agora é aguardar a vez aí para nós descarregar. Ou para carregar. Carregar pro Sinop um adubo. As barcaças chegou essa noite. Sexta para sábado. Tinha caminhão, ficou uma semana aqui marcado a vez esperando para carregar. E hoje eu vou carregar, se Deus quiser. Nada atrapalhar, nós vamos carregar. Hoje é sabadão. Deixa eu ver que dia que é. Ai, nem sei que dia. Acho que é 17, é 18. Beleza, minha galera? Organizar aí pra nós acelerar.